Oi pessoal, boa tarde. Quem fala aqui é o Lauro. Eu trabalho no marketing aqui da Totos. É, obrigado aí pela participação de todos, pelo tempo de vocês, pela disponibilidade. É, a gente vai começar em alguns minutinhos o webinar de auditoria eletrônica, identifique perdas, reduza custos e esteja em dia com a legislação com MyAudit. É, em alguns minutinhos a gente já vai começar. A gente está aguardando mais algumas pessoas acessarem, mas eu por volta de dois minutos a gente já começa. Tranquilo? Muito obrigado. Pessoal, boa tarde. É, Para quem eu ainda não, não me apresentei, eu sou o Lauro, trabalho aqui no Martin da Totus. É, eu vou deixar agora a palavra com o Marcos, que quem cuida de maior Dite aqui, e ele vai se apresentar. Marcos, você me ouve? Sim, estou ouvindo, estou ouvindo bem. Então, Marcos, a partir de agora o tempo é contigo, a administração é com você. É... Espero que tudo certo aí. Que muito, uma, muito obrigado também pela sua disponibilidade. Tá? A gente sabe que o produto aí que a gente tem, essa solução é muito boa. é bem, bem relevante para a gente e para o mercado também. Então, que você tem aí uma boa apresentação. Valeu, obrigado. Olá, pessoal. Boa tarde, tudo bem? É, eu sou o Marcos Milhômen. Eu sou consultor aqui da TOTOS há oito anos, né, trabalhando com o Intor, trabalhando com o MyBI e é, nos últimos dois anos estou trabalhando com o MyAudit, que é o nosso auditor eletrônico. Né? E nesse período, o mais interessante do MyAudit é que essa ferramenta ela vem para revolucionar e automatizar nosso processo de auditoria. Então, o MyAudit, ele tem esse foco que é buscar essas regras dentro do RP, dentro do Intor, e a partir daí a gente conseguir solucionar problemas que às vezes arrastam por anos, né? E a gente tem alguns pilares para falar do MyAudit, né? Não sei se todos que estão aqui já viram, já viram alguma apresentação, mas o foco do MyAudit é a gente trabalhar o nosso... É... Principalmente o potencial de perda financeira. Né? É o quanto a empresa pode perder financeiramente se é, esses pontos não forem corrigidos. tá? É, só um, um, um adendo aqui. Eu vou fazer a apresentação primeiro, vou mostrar aqui um pouco das funcionalidades da ferramenta e tudo mais. E nos minutos finais eu vou abrir para perguntas. Então, se você já tiver algum tipo de pergunta, você já pode escrever aí no bate-papo. Que no final eu vou ler a sua pergunta e responder, tá bom? Se é, a gente tiver muitas perguntas, não der para a gente responder tudo agora, depois você vai receber um e-mail com a resposta da sua pergunta, tá? Então pode, fique à vontade, se quiser fazer qualquer pergunta a qualquer momento, você pode fazer, mas eu só vou responder no final, tá bom? É, voltando aqui então, o MyAudit, né, essa tela que vocês estão vendo aí agora, é a tela inicial do MyAudit onde a gente tem aqui é, a apresentação do MyAudit. E aqui nós temos os quatro pilares do MyAudit. Então, a gente trabalha com auditoria de mais de 500 pontos críticos é, da empresa. Então, a gente audita parte de financeiro, estoque, fiscal, é, a parte de WMS, é, a parte de compras, né, entrada de mercadoria, vendas, então... Tudo isso a gente consegue fazer auditoria e consegue monitorar 24 horas a sua empresa. E esses mais de 500 pontos de auditoria, todos eles têm um potencial de perda financeira é o quanto a sua empresa pode perder financeiramente se esses erros não forem corrigidos. Então, de cara, no, logo quando a gente faz a apresentação inicial para o cliente, que a gente instala ali, que faz a demonstração a gente gera um laudo desses pontos de auditoria e eu consigo saber na hora se tem problema lá no financeiro, se o saldo do caixa ou do banco está batendo com o saldo que está lá na conta corrente. Então, a gente consegue ver na hora. E a gente consegue, com esses pontos de auditoria, fazer com que a, informa... a correção desses pontos de auditoria, a gente faz com que a informação seja confiável dentro do sistema. Então, muitas vezes, você tem que fazer aí, muito retrabalho, Tirar três, quatro relatórios, lançar no Excel, colocar filtro, né? Porque você tem que ir tirando, vamos dizer assim, de certa forma, o lixo da informação que está ali. E a gente corrigindo esses pontos críticos, você vai poder confiar nas rotinas do seu sistema. Então, você vai, por exemplo, a gente falando aqui de um intor, você vai poder olhar o relatório lá da 124, da 117, e vai saber que aquele resultado que está aparecendo ali é real, é o resultado da sua empresa, e você vai conseguir. É, ter uma gestão mais eficiente da sua empresa, porque o MyAudit está garantindo a segurança da sua informação. Então, a informação que está sendo lançada dentro do MyAudit está correta e esses pontos estão é, corrigidos também. Outro ponto que a gente faz é o trabalho de segurança mesmo na informação e segurança de acesso ao sistema. Então, o MyAudit tem alguns pontos de auditoria que validam os parâmetros. Quais são os parâmetros que a sua empresa utiliza? Quem que tem acesso a mudar, a modificar esses parâmetros? Lá na rotina 132, na rotina é, 530, né? na 131, vamos falar assim, das principais rotinas de parâmetros. Quem tem acesso a modificar esses parâmetros? E quem está fazendo essas modificações? Hoje mesmo eu estava tratando com um cliente sobre desdobramento de título, sobre baixa de título no financeiro. Então a gente chegou a uma conclusão ali que tinha muita gente com permissão para fazer isso. E aí ele não tinha segurança na informação do, da parte financeira. Então a pessoa fazia uma venda lá em boleto bancário, mas aí ela desdobrava lá para uma cobrança que o financeiro não ficava muito de olho. E aí sabe se lá né o que poderia estar acontecendo então a gente apesar do nosso foco principal não é encontrar fraudes é possível da gente encontrar quando a gente começa a entrar né para dentro desses é, pontos de auditoria principalmente da parte financeira da parte fiscal e a gente consegue corrigir tudo isso aí e evitar um prejuízo maior né outro ponto também que a gente faz é a parte de revisão né dos processos então, a gente, quando está falando de processo, a gente envolve... Não adianta a gente vir aqui, auditar o ponto de auditoria e não corrigir o processo que está causando aquele erro. Né? Então, por exemplo, um processo muito comum de ter bastante informação aqui dentro do, do MyAudit de erro é processo de verbas. Né? Então, verba é aquela nota bonificada que o fornecedor te mandou. Será que aí na sua empresa você sabe controlar bem essas verbas? Você sabe quantas notas bonificadas você recebe em um mês? E sabe para que você pode utilizar dentro do sistema? Então a gente faz a revisão desse processo, é um dos exemplos, né? E aí, tratando aqui diretamente de verba, a gente pode rebaixar custo, a gente pode rebaixar CMV. CMV a gente pode rebaixar até mesmo retroativo. A gente pode colocar essa verba como receita e assim melhorar também o resultado final da empresa. Então tem várias aplicações para verbas que... Muitas vezes, quando a gente entra no cliente, que a gente visualiza ali, tem muito processo errado, tem verba vencida, tem verba que não foi baixada, né? E isso é um dos processos que a gente corrige. Também lá na parte financeira, a gente pode ir lá verificar processo de, de baixa de título, de DNI. Outro ponto crucial que tem nas empresas, que poucas empresas sabem controlar corretamente, é o depósito não identificado. Então a gente também entra, ensina, explica como que funciona, como que o sistema trata cada informação. Então a gente também é, revisa todos esses processos. E o nosso quarto pilar é a nossa avaliação de indicadores de performance. Então nós aqui consultores, né, com a nossa carteira de clientes, a gente monitora todos os dias os nossos clientes. Então a gente visualiza esses indicadores de potencial de perda financeira. Então todo dia eu entro aqui na minha carteira e vejo se tem alguma coisa errada com o meu cliente. Então se eu vejo lá que tem um lançamento lá fora do comum, se os números subiram demais, eu já imediatamente entro em contato com o meu cliente e falo assim: "Olha, tem um lançamento lá no financeiro que não foi conciliado e é muito alto". E aí quando a gente entra lá para verificar com o cliente, foi um lançamento errado. Uma baixa errada de um título, ou um adiantamento que foi lançado com valor a maior. Então, a gente consegue monitorar isso e a gente avalia isso todos os dias. E durante a nossa consultoria, a gente foca para que a gente reduza esse potencial de perda financeira. Então, a gente entende que um cliente saudável, né, minimamente saudável, é que ele tenha pelo menos 5% de redução desse potencial de perda financeira por mês e a gente monitora tudo isso, a gente monitora esse potencial de perda financeira e aí a gente é, foca, né, para que esse potencial não aumente. Então o nosso trabalho é que diminua cada mês. Se aumentar demais ou começar a aumentar sem nenhum tipo de controle, a gente é, entra em contato imediatamente com o cliente. E periodicamente nós apresentamos todos o resultado dessa consultoria para os gestores. Então, a gente tem um processo de follow-up que a gente entra em contato com o dono da empresa ou com o diretor né, geral da empresa para apresentar para eles os resultados dessa consultoria. Então, fala assim, ó, a sua equipe, esse mês ou nesse trimestre, fez isso, isso e isso. Então, periodicamente, não digo que vai ser todos os meses, porque às vezes a agenda também do dono é um pouco complicada, mas a gente consegue monitorar de é, esses indicadores e apresentar os resultados para os diretores da empresa. E a auditoria, gente, ela tem que envolver a, o nível máximo da empresa, então ela tem que vir de cima para baixo. Não adianta a gente fazer auditoria só com o operacional e não partir da, da diretoria também, o foco na correção desses pontos de auditoria. Além disso, além desses quatro pontos aqui né que são os nossos pilares que é o foco que a gente está trabalhando é o My Audit, não sei se vocês estão vendo aqui nessa tela inicial ele classifica esse potencial de perda financeira em alto médio e baixo risco. Então tem pontos que o, a, o, a parte de, de, de potencial de perda financeira ela é eminente né então se não corrigir imediatamente, por exemplo, é, acerto de carregamento, é, é, baixa de contas a pagar, é, também a parte de conciliação bancária, ou então lá é, lançamentos sem crédito de PISCO FINS, ou ST lançado errado, então isso aí a gente consegue monitorar e visualizar imediatamente e corrigir. Então, esses pontos têm alto potencial de perda financeira. Outros são com potencial um pouco menor. Né, de, médio, de médio risco e de baixo risco, que já é aquilo que é, é recorrente. Então, por exemplo, ah, um, não fez um bônus de conferência, ou às vezes não fez lá, não baixou uma verba, isso aí já é um pouco menor, o risco é um pouco menor. tá é, Além disso, né, vamos falar propriamente dos pontos de auditoria. Então, essa tela que vocês estão vendo aí agora, a gente está falando da, da nossa análise de risco, certo? Então, esse laudo aqui a gente pode programar para você receber ele todo dia, toda semana ou todo mês. Então, como eu estava falando, na parte superior aqui, ele tem lá a classificação de alto, médio e baixo. Então, nesse cliente de exemplo aqui, ele tem lá 5,8 milhões de, de baixo risco, 2,4 milhões de médio risco e 1,6 milhões de alto risco. O setor financeiro dele é o setor que tem o maior número de ocorrências. Certo? então tem 24 erros lá o setor fiscal 18 e de baixo depois o compras e assim por diante mas em valor o setor que tem o maior potencial de perda financeira é o setor do compras então lá 5.8 milhões de potencial de perda financeira depois vem estoque depois o financeiro e aí do outro lado a gente tem um detalhamento desses pontos de auditoria então lá de alto risco está somando lá 1.6 milhões, mas olha só contas a pagar vencidos a mais de sete dias 536 mil adiantamentos pendentes com mais de 30 dias 326 mil então esses pontos aí estão classificados do maior para o menor a gente esses aí são de alto risco se a gente não corrigir imediatamente você pode perder financeiramente esses valores e aí eu pergunto para você você visualizando esses pontos aí, será que tem algum aí na sua empresa que você não sabe controlar muito bem? Adiantamento a fornecedor, será que você conhece bem esse processo de adiantamento? O adiantamento tem um risco altíssimo de você estar tá pagando duas vezes por uma mercadoria, por um... pagar duas vezes a um fornecedor. Porque você paga o adiantamento, se você não tiver o controle sobre ele, quando chega lá o título vinculado à nota, você paga ele de novo. E aí, se não tiver o controle. Já era. E aí, contas a pagar vencido também. Olha só. Esqueceu de pagar uma conta, não tem muito controle das notas e etc. tá lá pagando juro. E aí é melhor receber juro do que pagar juro, né, gente? Então, olha só, esse cliente aí tinha 536 mil de contas a pagar vencido. Pode ser a possibilidade dele não simplesmente não ter baixado no sistema. Mas aí quem vai saber? Não tem controle? Será que pagou? Será que não pagou? Não tem controle, não dá para saber. Um pouco mais abaixo aí, a gente vê os pontos de médio risco. Então, olha lá, estoque bloqueado há mais de dois dias. Então, é estoque que está deixando de vender. Por algum motivo, aí tem 1,8 milhões de valor de estoque que está bloqueado. Pode ser por avaria, pode ser porque chegou e ninguém, ninguém desbloqueou. Então, precisa entrar aí e verificar. Né? Também títulos faturados sem dados de boleto, 488 mil. Então, você fatura o título ali na modalidade boleto, mas não gera o boleto. E aí? Como é que faz? Como é que a gente vai enviar? Como é que vai cobrar isso do cliente? Então, esse aqui é um exemplo de uma análise de risco que a gente faz logo que instala o MyAudit, a gente programa para o cliente receber periodicamente. E é a partir daqui que nós estabelecemos a prioridade de atendimento. Então, quando a gente faz a consultoria com o cliente, a gente prioriza a partir desse laudo. Então, ó, vamos tratar primeiro de financeiro, depois a gente entra para a parte contábil, para a parte fiscal, né? Então, tudo isso a gente verifica. E aí, quando a gente fala de fiscal, será que está sendo conferido mesmo lá a parte de notas fiscais de entrada? Será que você sabe exatamente se os créditos lá de de pis COFINS, os créditos de ICMS, será que realmente eles estão sendo é, lançados corretamente, será que todas as notas estão dentro do livro fiscal? E aí você pode estar tá aí tendo, recebendo algum tipo de autuação porque não está fazendo os lançamentos fiscais corretos. Nós temos clientes que não fecham o livro fiscal, não fecham o SPED, enquanto não dá uma conferida lá no MyAudit. Então, o MyAudit virou essencial nessa parte fiscal porque tem lá os pontos de auditoria que corrigem tudo isso. Então, problemas de cadastro também. A gente consegue auditar a tributação errada, você faz tributação por NCM, figura tributária, lá na saída, na, na tributação por estado, mas aí você verifica que tem duas tributações para o mesmo estado, geralmente isso não pode acontecer, não sei que você tenha um decreto, alguma coisa do tipo. Então a gente consegue filtrar tudo isso e fiscalizar e auditar 24 horas por dia, isso daí. E se algum ponto sair fora da curva, vamos dizer assim, sair fora do padrão, a gente também consegue informar isso aí para o cliente, tá? O próximo ponto, nós vamos falar das funcionalidades. O que, que são as funcionalidades? Funcionalidades é aquilo que eu falei dos processos. Então a gente consegue, junto com, com o cliente, é, estabelecer planos de ação. Para corrigir os pontos né, de auditoria e também é, para é, ensinar os processos. Então, por exemplo, a gente precisa lá, visualizou lá que tem lá tantos mil lá de verba vencida. Mas às vezes também tem um monte de nota de entrada que não tem vínculo com verba, nota de bonificação. Então, beleza. Então vamos estabelecer um plano de ação para a gente corrigir esses erros e revisar o processo todo de entrada de mercadoria, de verba e etc. E aí dentro do My Audit eu consigo é, criar um plano de ação, colocando quem é o responsável, qual é a ação que a pessoa tem que executar, como que ela tem que executar essa ação, quem vai validar essa atividade, se vai ter algum seguidor, que é aquela pessoa que vai estar acompanhando ali aquela atividade, né, se ela vai conseguir ali, é, ela não vai ter uma ação direta, mas ela vai acompanhar prazo inicial, prazo final, quantas horas ele vai gastar para corrigir essa, esse esse problema, essas horas vão ter algum custo, quanto custa a hora dessa pessoa para poder corrigir. Depois que você faz todo esse cadastro, cadastro de atividades, você depois consegue medir tudo isso. Você consegue saber se a atividade foi executada, se está atrasada, quem que executou, quem que validou. Então, tudo isso você consegue medir, consegue receber relatórios no e-mail, então você consegue é, controlar todas as atividades. E aí, essas funcionalidades, nós conseguimos revisar todos esses processos. E aí, essa telinha que está aparecendo aí para vocês é um relatório de funcionalidades, o quanto você usa do sistema e também desse cadastro, desse plano de ação para corrigir ou para revisar. Esse cadar, essa, essas atividades, esses processos. Então, quando a gente fala de processo, a gente está falando de, é, de, de, de revisão ou até mesmo de é, implantar um processo novo. Então, por exemplo, processo de reentrega. Será que você conhece esse processo dentro do InTor? Sabia que tem um processo de reentrega? Você foi entregar a mercadoria e não encontrou o cliente ou estava fechado e tem como você realocar essa mercadoria em outro carregamento? Então, tem muito cliente que não sabe, que não conhece esse processo. E é um processo relativamente simples que a gente também pode ensinar. Processo também de bônus de conferência, conferência cega. Conhece esse processo? Ele é ensinado lá no treinamento essencial 1 do Intor. Mas você lembra dele? Será que a pessoa que fez o treinamento lá atrás sabe esse processo ou repassou? Ou às vezes nem está mais na empresa. Então, tem muita coisa que é assim. Às vezes, tem muito tempo que você fez a virada. As pessoas que fizeram treinamento do Intor lá, dois, três, cinco anos atrás, não estão nem mais na empresa e as coisas não estão andando. Então, a gente consegue revisar todos esses processos e ensinar, implantar esses processos aí é, na empresa. Tá? Então, aqui são alguns exemplos do que a gente pode fazer. E como que funciona o nosso modelo de consultoria? Né? Como que a gente utiliza isso daí? O nosso modelo de consultoria é um encontro semanal de uma hora. Então, uma hora por semana, nós vamos entrar em contato com você com horário marcado. Né? Então, a gente tem ali das 8 às 18 para agendar com você, de segunda a sexta, o horário marcado para fazer a sua seu atendimento. Durante o atendimento, nós vamos, em primeiro lugar, verificar esse potencial de perda financeira. Então, toda semana a gente vai. Analisar esses indicadores de potencial de perda financeira. Nós vamos estabelecer as prioridades, cadastrar os planos de ação e nós vamos cobrar a correção desses planos de ação. O nosso papel como consultor não é simplesmente ir lá e executar a tarefa para você, mas é ensinar você a corrigir e nós vamos ser até mesmo chatos na cobrança dessas correções. Porque vocês precisam entender e realizar esse, essa correção para que a informação seja assertiva dentro do sistema, e aí nós vamos trabalhar, fazer esse planejamento, esse planejamento de, de trabalho, né? vamos fazer também esse cadastro dos planos de ação e vamos avaliar se está sendo executado ou não, se não estiver sendo executado, é, se a gente estiver ali tratando mais com a pessoa operacional, nós vamos subir a informação, então vou falar com o gerente, vou falar com o diretor, Chego a falar até com o dono, se for necessário, para fazer com que a ação seja executada. Então, isso é importante para que as, as, a, a ação ocorra, para que o erro seja corrigido. Não adianta nada a gente estar tá com uma Ferrari na mão aqui e não saber andar, não conseguir andar, não conseguir andar, é, fazer com que as coisas funcionem. Então, a gente também vai trabalhar nisso daí e a gente vai ficar monitorando. Esse potencial de perda financeira. Então, a ideia é que a gente tenha mais performance, menos perda financeira e mais segurança. Então, o nosso modelo de atendimento é esse: é que a gente é, faça esse encontro semanal, que a gente consiga, é, dentro desse encontro semanal, é, nessa uma hora, é, corrigir todos esses problemas, implantar esses processos. É claro que, num primeiro momento, a gente não vai corrigir, conseguir corrigir tudo ao mesmo tempo. Então, nós vamos estabelecer prioridades. Então, ó, vamos começar com o setor financeiro? Ok, mas qual área do setor financeiro? Ah, vamos começar lá com a parte de vale a funcionário. Ok, beleza. Então vamos corrigir esse processo, ensinar como que a gente faz a baixa do vale, como que a gente faz o lançamento, o que, que é vale de débito, vale de crédito. Nunca entendi isso direito, né? A gente ouve muito isso. Então a gente consegue explicar. Ah, não, a gente não consegue fazer a conciliação bancária. Se não faz a conciliação bancária aí na sua empresa, lá na rotina 604, é certeza que o saldo dos bancos não batem. Muito raro bater um saldo do banco quando não tem conciliação bancária. Então, a gente precisa corrigir esse processo, verificar como é o processo de baixa de contas a pagar, lançamento de despesa, lançamento de receita, baixa no contas a receber. Como que é feito isso? Revisar todo esse processo e revisar também a conciliação bancária. Para quê? Para que o saldo do entor bata com o saldo que está lá na conta corrente ou que está lá no caixa da tesouraria da empresa. Então, tudo isso a gente vai planejar e realizar, cadastrando o plano de ação, é, calendarizando os e-mails. Então, a gente tem uma ferramenta de e-mail que o relatório chega no e-mail do interessado. Então, você cadastra dia e hora para ele receber esse e-mail. Então, toda semana. Todo mês ou todo dia a pessoa pode receber o e-mail lá com o que ela precisa corrigir. Então, lá, estoque bloqueado. Então, a pessoa, a pessoa lá da logística pode todo dia receber o relatório de estoque bloqueado lá no e-mail dela e ela já tratar, antecipar, vamos dizer assim, né, um erro, né? antecipar ali um problema que tá, pode acontecer. Então, a gente consegue tudo isso aí com esse modelo de consultoria. E esse, essa, essa modelo de consultoria, ele, como eu já disse, ele é uma hora semanal, né? E aí a gente marca com você dia e hora e a gente, no dia e na hora, faz o atendimento. Se por algum motivo você não conseguir realizar o atendimento, a gente tem também um espaço de remanejamento e tal, mas a gente precisa realizar o atendimento, porque a gente só vai ter sucesso na consultoria, na consultoria com os atendimentos sendo realizados. O próximo ponto aqui são os nossos é, indicadores, né, que nós já realizamos em 2018, né? Então a gente teve aí 280 clientes em 2018. Nós somos hoje 12 consultores aqui experientes, né, com a média de carreira aí na empresa de 5.5 anos, né? A gente conseguiu fazer uma análise de risco, né, de 235 clientes. E desses 235 clientes, nós já tivemos uma redução aí de potencial de perda financeira de 60%. Então, 60% dessa carteira de clientes a gente consegue é, ter redução de perda financeira significativa. Então a gente tem clientes que começam lá com 20%, 30 milhões de potencial de perda financeira e termina o ano ali com 1 milhão ou até menos, que é geralmente o que é recorrente, aquilo que é da operação do dia a dia. Então, todo dia vai ter nota para conferir, todo dia vai ter lançamento para conciliar, e aí isso gera aquele relatório ali, mas bem chuto, bem, bem tranquilo. Tá? E nós, hoje, estamos né, com o foco né, o maior foco é dentro da PC Sistemas, através do Intor mas estamos expandindo nossa operação para atender Virtual Age, já temos clientes na Virtual Age e na RMS. Né? Então, a gente está trabalhando para implantar também. Ao Winter, né? Winter, não, desculpa, o Intor, não o MyAudit na RMS também. Virtual, Edge já tem alguns clientes funcionando. Então a gente tem toda essa parte de é, integração com essas ferramentas, tá? É essa é a parte da minha apresentação, né? A parte em que eu apresento aqui as funcionalidades do MyAudit e tudo mais. Mas eu gostaria de mostrar para vocês aqui, como eu falei anteriormente, é um, um o follow-up que a gente faz com o dono da empresa, certo? Esse aqui é um exemplo de como a gente trabalha esse follow-up. Então, aqui nós acompanhamos esse potencial de perda financeira é, mensalmente com os clientes. Então, aqui ó, a barra azul é a barra do início do mês, do, do primeiro dia do mês, e a barra verde é no final do mês, certo? No dia 31 ou dia 30 do mês. Então, por exemplo, esse cliente de exemplo aqui, ó, ele começou o mês de dezembro com 6 milhões de potencial de perda financeira e terminou o mês com 16. Então o resultado dele foi ruim, ele cresceu o potencial de perda financeira dele em 177%. Então, resultado muito ruim. Em janeiro ele voltou a crescer, aí ele já estava alto, né? Já começou ali com 16 milhões e terminou com 17.500. Em fevereiro ele conseguiu reduzir um pouco, então ele reduziu 10% saiu de 17 para 15,5, mais ou menos então reduziu em março ele saiu olha só ele saiu de 13 para 34 então está muito ruim esse cliente né o consultor dele está precisando puxar a orelha do pessoal lá porque eles não estão fazendo a consultoria né então ó, foi para menos né o potencial de perda financeira dele aqui aumentou apesar do resultado aqui aparecer negativo mas é isso mesmo que a gente está falando de potencial de perda financeira se a perda financeira aumentou o resultado é ruim, a gente coloca ele como negativo aqui para falar que não está tendo evolução. E aqui no mês de abril, até o momento, esse cliente está com um crescimento do potencial de perda financeira de 1,1%. E aí, do outro lado aqui, a gente tem a representatividade. Então, qual é a área da empresa que representa esse potencial de perda financeira aqui do mês atual? Desses 38 milhões, ó. Tá aqui, ó. Então, 60% desse, daqueles 30 e poucos milhões lá, 38 milhões, 23 milhões está aqui no financeiro. Então, são re, é, pontos de auditoria ali do financeiro que estão fazendo toda essa representatividade. E só lembrando, essa apresentação aqui é o que a gente faz com o dono da empresa. A gente chama o dono da empresa na sala e fala assim, oh, o seu setor financeiro não está fazendo dever de casa. O seu setor financeiro, não está lá fazendo a baixa dos títulos, não está fazendo a conciliação, não está fazendo a baixa dos vales, então a gente precisa ainda fazer uma, uma revisão lá, até uma, vamos dizer assim, uma intervenção lá no setor financeiro e corrigir tudo isso daí. Né? Então é muito alto e é um setor de alto risco. Então todas as regras do financeiro, praticamente elas são de alto risco porque envolvem o dinheiro exatamente da empresa. Então a gente precisa atuar drasticamente aqui nesse cliente para... Corrigir esse potencial de perda financeira. O segundo setor que é o WMS, aí a gente está falando de logística, né? Então está falando lá de endereçamento, de produtos, de entrada, de saída, de produtos que estão lá parado, que não tem endereçamento, não tem picking, etc. Então, é aqui 8 milhões aí com problemas no WMS. E por último, aqui 5 milhões no compras. E aí é interessante que essa apresentação aqui ela é interativa. Então, se eu clicar aqui no compras esse gráfico aqui agora vai ser só do compras Esperar ele atualizar aqui então olha só esse gráfico aqui agora é só do setor de compras ó. então o setor de compras aumentou lá em dezembro veio diminuindo aqui em janeiro e fevereiro mas em março e abril ele voltou a crescer ali o potencial de perda financeira então a gente consegue aqui visualizar tudo isso além dessa parte gráfica aqui que a gente né está mostrando o resultado a gente tem uma segunda página aqui, que é a página onde a gente apresenta algumas soluções, certo? Apresenta aqui alguns é, pontos de auditoria que vão nos dar uma projeção do bem seguinte ou se forem corrigidos. Então, olha só: esse cliente aqui, ele tem é, cinco pontos de auditoria, que se nós corrigirmos esses cinco pontos de auditoria, ele vai reduzir 35 milhões do potencial de perda financeira e vai ter uma redução de 89%. Então, ele vai sair de um resultado de 38 milhões de potencial de perda financeira para 3 milhões de potencial de perda financeira. Então, olha só: cinco, apenas 5 cinco pontos de auditoria representam 89% do risco de perda financeira desse cliente. É muita coisa para pouco processo que a gente precisa corrigir. Então, às vezes, tem um processo lá que é o seu gargalo. E no caso desse cliente aqui, ó, são os lançamentos não conciliados. Eles representam lá ó, 21 milhões. Então, eu tenho certeza que esse cliente aqui não dá para o cliente entrar lá na 117 e confiar no saldo do banco que aparece lá. Não dá, não tem jeito. Por quê? Porque não tem nada conciliado. Provavelmente nunca conciliou nenhum lançamento dentro do sistema. Então não dá para ele confiar. E aí, fica sem usabilidade as rotinas lá do módulo de plano de voo, porque como é que a pessoa vai confiar nesse saldo? Não tem jeito. Então, a gente tem que entrar lá, intervir, conciliar, né? verificar, revisar os lançamentos e, se necessário, fazer um ajuste no saldo do caixa lá, fazendo lançamento de receita e despesa, para daqui para frente o saldo ficar correto. Então, esse cliente ó, 21 milhões de potencial de perda financeira. E aí, olha só, aqui ó, no WMS, né, que tinha lá um valor alto, ó, são 7 milhões 120 mil de produtos há alguns dias sem separação. Então, olá precisamos rever o endereço de pique nesses produtos para poder é, fazer com que eles tenham movimentação, tenham separação e verificar por que, que esses produtos estão parados lá. Né? Aí tem questão de verba: 2 milhões com saldo aplicar negativo e também verbas vencidas sem registro de cobrança. Olá, lá, milhões e mil reais de verbas vencidas, ou seja, o fornecedor prometeu para você enviar a verba e não enviou e você está perdendo aí em mercadoria ou dinheiro 303 3.280.000. milhões mil reais. Então é muita coisa né E aí eu lanço novamente a pergunta para você: você conhece esses processos na sua empresa? Realmente você sabe se isso aí está sendo executado corretamente? Né? Deixa essa pergunta aí para você é, responder para si e avaliar se realmente é uma ferramenta que vale a pena. Tenho certeza que se você colocar a ferramenta na sua empresa, você vai ver que é, os processos vão melhorar. Você vai ver um resultado da empresa melhor. Nós vamos conseguir, através desses, revisão desses processos, melhorar o resultado financeiro, melhorar o resultado de lucratividade, a gente trabalhar bem essa questão de verbas e tudo mais. Então, pode ter certeza que é uma ferramenta que agrega muito no dia a dia da empresa. E olha que eu estou falando só de alguns pontos de auditoria, né? Então, se a gente fosse entrar aqui para a parte de fiscal, para a parte de contabilidade, né, que a gente também faz essa auditoria, ia ter muito mais aí para ver. Então. Esse aqui é uma apresentação de follow-up. Então periodicamente a gente apresenta isso aqui para o dono, geralmente de dois em dois meses, no máximo ali, de três em três meses, a gente apresenta esse resultado aqui, propondo, né, verificando o resultado do mês atual e propondo alguns pontos de auditoria para a gente é, executar no mês seguinte, né, ou nos próximos meses e ter esse potencial de perda financeira aí, tá? E aí é, vou apresentar um pouco aqui da ferramenta em si para vocês. Então, estou com ela aberta aqui. Deixa eu atualizar minha página aqui, porque ela, geralmente ela. Quando fica muito tempo sem mexer, ela pode deslogar. E aí, olha só, aquela parte que eu apresentei lá para vocês. Ó, essa aqui é uma base de teste, então não vai ter ali muitos indicadores, mas aqui apresento para vocês ó, ocorrências, né, a quantidade de ocorrências em cada área o uso do, das funcionalidades do sistema, o quanto a empresa usa do sistema. Aqui a parte dos planos de ação. Então, quantos estão atrasados, quantos estão concluídas, quantos estão aguardando validação, quantos ainda não foram nem que é, foram iniciadas, né? Então aqui a gente tem esse gráfico aqui do plano de ação, que é aquela parte que eu falei para vocês de é, uso da ferra, de, de cadastro do plano de ação. Para os responsáveis. E aqui também tem aquele gráfico de potencial de perda financeira. E aqui o pilar aqui né, que a gente estava falando são os pontos de auditoria. Então, ó, quando a gente clica aqui em pontos de auditoria, vou mostrar alguns aqui para vocês. Então, ó, a gente está falando aqui ó, de estoque de mercadoria. Então, ó, produtos com mais de dois inventários, produtos excluídos com estoque, olha só, e tem muitos outros aqui. É, financeiro. Ó, tem alguns pontos aqui falando de verba, títulos com baixa indevida. Essa essa base aqui está bem resumida, mas existem muitos pontos. Fiscal, olha só. Notas fiscais com cfp de bonificação diferente. Cupons eletrônicos pendentes. Notas fiscais recebidas e não consultadas, a parte de manifestação. Então, olha só. Tem muita coisa aqui que a gente pode auditar e. É verificar se está sendo executado ou não. Né? Então, a gente consegue aqui é, visualizar tudo isso daqui. Deixa eu só fazer uma revisão aqui nos pontos de auditoria, que está faltando alguns ali, senti falta. Já tem muito mais do que aquilo ali, deve estar tá faltando aqui para o meu usuário. Então, a ferramenta tem um controle de usuário, estou né? mostrando aqui rapidamente para vocês, mas tem um controle de usuário, então você pode classificar os usuários para ver quem vai ver cada coisa, então o um usuário que é lá da logística não precisa ver os pontos de auditoria do financeiro, um cara que é lá do vendas também não precisa ver nada lá do fiscal, então você consegue fazer todo esse: é, como é que se diz, esse controle de acesso do usuário aqui para ver o que, que cada um vai ter de acesso, né? Então a gente consegue é, fazer aí essa revisão. Então, olha só, tem a auditoria de cadastro, ó, clientes excluídos. É, não está aparecendo aqui, mas a gente tem um cadastro de clientes duplicados. A gente tem a parte de comercial, né? Então, pedidos de bonificação sem pedido de venda, produtos com desconto no cupom fiscal. Então, tem várias regras aqui que a gente consegue auditar, né? A gente consegue auditar também, ó. Pedidos de compra com data igual à data da entrada da NF. Então, por que que você está gerando o pedido de compra com a entrada da nota? Não faz sentido. O pedido de compra é para você realmente saber se tem divergência ou não. Então não faz sentido você é, gerar esse pedido de compra na entrada da nota. Também na parte contábil, olha só, a gente tem regras de contabilidade. Então, CFOP sem vínculo com regra contábil. né Bancos e moedas sem, com movimentação sem conta contábil. Então, para quem usa o, o módulo contábil, módulo patrimonial também tem regra aqui. Que é movimento de imobilizado fora do módulo patrimonial. Olha só, tá vendo? A gente tem aqui ó, lançamento sem contabilizar. Então a gente audita também a contabilidade, né, a parte de contabilização, a parte de financeira que já mostrei um pouco, fiscal. Né, então tem várias regras de fiscal, de fiscal, parametrização. Essa aqui é mais usada para cliente que está em implantação, mas aqui tem muitas regras de cadastro a gente pode verificar e analisar, fornecedores com o mesmo CNPJ, produtos sem dados logísticos, produtos com dados obrigatórios não preenchidos, então a gente consegue ver muita coisa. E por fim aqui tem duas regrinhas de WMS aqui, mas tem muito mais. Como isso aqui é uma base de teste, não tem todas. Eu não vou abrir aqui uma base de cliente porque não é correto, mas tem muita coisa. Se você quiser. Você pode entrar em contato com a parte comercial, que a gente faz uma demonstração aí na sua empresa, instala o MyAudit aí por um período de demonstração para você ver os resultados da sua empresa e aí a gente consegue é, ver exatamente como que está o, o resultado aí da sua empresa, tá? E aí a gente tem aqui todo o menu da ferramenta, usuário, né? Então a gente consegue aí é, visualizar todos os pontos de auditoria, certo? Essa foi a parte de apresentação do Myaudit. Agora eu é, abro aí para as perguntas de vocês, para responder. Se você tiver alguma dúvida, coloca aí no bate-papo que agora eu vou ler as suas perguntas, tá? É, a apresentação do Myaudit, ela é a parte de, de consultoria, é, ela está, sim com consultores bem experientes, consultores que têm know-how mesmo na área em que atuam. Então você vai receber a, é, a sua a sua consultoria baseada em todos esses pontos aqui, ó, estoque, cadastro, comercial, contabilidade. Todos os nossos consultores estamos habilitados para te dar a consultoria em todos esses pontos aqui, tá? E também em todas essas funcionalidades, né? Então aqui ó, são todos os processos que a gente pode implantar aí na sua empresa. Então, ó, tá aqui são os, os processos que a gente vai é, implantar, ou se não implantar, ou se você já utiliza, a gente pode revisar todos esses processos. Então, estoque né, ali que eu mostrei, tem a parte comercial aqui, ó, conta corrente de RCA, campanha de brinde, né? A gente pode ir lá, cliente recebedor, filial retira, filial virtual. Metas, né? é, pronta entrega, então tem muita coisa. Processo de compra, sugestão de compra, cotação, é, liberação de pedidos, é, tem muita coisa aqui. Verificação de CMV, né? tem muita coisa aqui que a gente consegue visualizar. Parte de contabilidade também, né? Tá aqui, a gente consegue ter algumas é, informações de contábil, contas a receber, contas a pagar e tal, tem muita coisa aqui. Financeiro, né, provisões, adiantamentos a fornecedor, apuração de comissão, acompanhamento de cobrança. Então, essa parte de cobrança também é muito importante. A gente tem muitos clientes que não utilizam o Intor para fazer a cobrança e o Intor tem todo um módulo lá voltado à cobrança. A gente consegue mandar carta de cobrança, e-mail de cobrança, consegue registrar o atendimento de cobrança. Então, se ligou para o cliente para cobrar ele. Você tem como registrar no Intor e a gente tem como medir tudo isso daí, tá? É, fiscal, então tem toda a parte fiscal aqui também. Além disso, né, além dessa parte do, dos pontos de auditoria, a gente também tem a parte dessas regras aqui. Então, se surgir a necessidade, é muito... É assim, é, às vezes acontece, às vezes tem alguma, alguma regra que você é específica da sua empresa e você gostaria de colocar dentro do My Audit, a gente também tem essa possibilidade. A gente aqui tem na parte de cadastro a possibilidade de fazer uma regra personalizada. Ou seja, é uma regra né, desenvolvida só para a sua empresa, só a sua empresa vai visualizar. A gente também pode usar esse tempo da consultoria para desenvolver essa regra personalizada e ela é, ser da sua empresa. existe tem um processo muito específico que precisa de uma auditoria, e aí a gente vai e coloca. Lembrando que aqui não é um... Um gerador de relatórios. Aqui é uma, um, uma ferramenta de auditoria. Deixa eu ver se eu abro aqui algum desses pontos. Deixa eu ver se eu acho uma aqui que tenha uma quantidade interessante para mostrar para vocês aqui o exemplo do relatório. Enquanto eu estou abrindo aqui, vocês podem é, fazer perguntas, tá? Já está aberta aí para você fazer perguntas, então, fica à vontade aí, tá? Ok, então olha só, esse aqui é o modelo de relatório, então, tá vendo? Esse aqui é uma base de teste, né? Mas ele traz lá, ó, qual... clientes excluídos. Então, qual que é o cliente, código, telefone, endereço, qual é o vendedor desse, desse, desse cliente aí. E aí a gente consegue. Você consegue esse relatório aqui que a gente está vendo, por exemplo. A gente consegue calendarizar ele para você receber no seu e-mail. Ou receber semanalmente, mensal ou diário, tá? Você consegue receber. E a gente gera esse relatório tanto em PDF quanto em Excel. Além disso, ele tem essa, essa lâmpadazinha aqui, ó. Que quando a gente clica aqui, ele traz aqui alguns pontos da regra. Então, qual que é o objetivo, qual o critério, qual a consequência, qual a dica e qual o benefício. Então, todas as regras têm essa dica aqui. Que vai trazer para você é, como corrigir esse ponto de auditoria, tá vendo? Ó? Então ele traz aqui: ó, verificar os produtos que estão com divergência de NCM, gênero fiscal, qual é o critério, qual é a consequência, como corrigir e qual o benefício. Né? Correção lá do SPED. É, acho que aqui não vai ter nenhuma, mas nós já temos algumas regras aqui que tem vídeos explicando como corrigir aquela regra. Então tem um linkzinho ali de um vídeo que você clica e ele traz para você ali é, como corrigir um vídeo explicativo e além disso ele tem aqui a parte do histórico que ele mostra para você um relatório do histórico desse, desse, dessa regra se ele aumentou se ela diminuiu então ele traz aqui todo esse histórico para você tá bom a minha parte de apresentação é isso tem muito mais coisa para a gente visualizar para a gente ver mas aí eu deixo né, a dica aí para você entrar em contato com o um comercial da sua região e solicitar uma apresentação do MyAudit. E aí nós vamos conectar na sua empresa, fazer a, a, a atualização e a partir daí a gente consegue é, ter ali um, um diagnóstico da sua empresa. A gente gera aquele relatório de análise da sua empresa e a partir daí a gente pode ter muito sucesso aí com a consultoria na sua empresa. Beleza? Se você tem alguma pergunta. Pode fazê-la aí agora, já estou aguardando, ok? Um abraço a todos. É, aquela pergunta que não dá para responder aqui, a gente vai encaminhar por e-mail, tá bom? Estou aqui aguardando, pode mandar a pergunta aí. Perfeito, Marcos. É, eu, tenho uma, eu tenho uma pergunta aqui do Emerson. Ele pergunta, o MyAudit é somente para o Intor ou funciona no Proteus também? Ele ainda não está é, vinculado ao Proteus. A gente ainda não tem conexão com o Proteus. Mas está sendo levantado, fazendo levantamento de necessidades, como fazer essa integração, mas infelizmente ainda não tem para o Proteus. Hoje está integrado ao Intor e à Virtual Age, né? E a RMS é o, é o projeto que já está encaminhando também para integrar nos próximos meses. Mas o Proteus ainda não. Está em fase de planejamento. Perfeito. O Elcio Pereira ele pergunta uh, se, você conseguir, se ele consegue verificar, por exemplo, se todos os lançamentos de caixa estão na contabilidade, que ele queria ver mais sobre conferência da parte contábil, especificamente do módulo 21. Sim, aqui na regra de contabilidade, não está aparecendo aqui para nós agora, mas tem uma regra aqui que ele tem assim, é, lançamentos, notas fiscais de entrada sem contabilizar, Notas fiscais de saída sem contabilizar e pagamentos sem contabilizar. A gente tem essas três regras que pegam praticamente toda a movimentação contábil é, sem que não está tá no gerencial, vamos dizer assim, mas não está no contábil. Aí esse erro pode ser um erro de regra, de cadastro de regra, ou então porque não foi gerada a contabilização. Então a gente consegue verificar sim todos os lançamentos financeiros no contábil. A gente vê se eles foram integrados, né, como a gente diz, ou não? Tá ótimo. E eu tenho mais uma pergunta a do Felipe Souza. Quem define as regras de auditoria, o usuário ou a APC, tendo em vista as, par as particularidades de cada empresa? Então, nós já temos cerca de 500 regras que são padrões, vamos dizer assim, são pré-definidas já pela PC. Então como que surgiu o MyAudit? Essa pergunta é boa porque a gente consegue responder aí como surgiu o MyAudit. O MyAudit, ele, ele veio da experiência dos nossos consultores de campo. Então, nosso consultor ia até a empresa do cliente, é, gastava ali um dia, dois dias, fazendo um levantamento dessas necessidades, desses pontos, manualmente no cliente e depois que começava o tratamento. Então, surgiu a necessidade de é criar essas regras, criar uma ferramenta que fizesse essa, essa auditoria prévia, certo? Então todas essas 500 regras já vão pré-definidas e são baseadas nas melhores práticas que a gente viu ao longo dos anos nos clientes. Então todas essas regras ela tem um embasamento técnico, né, é, para elas estarem aí. E aí aquela regra que foi específica da sua empresa, a gente pode criar essa regra naquele campo que eu mostrei aqui de regra personalizada. Então, se tem algum, algum ponto que é muito específico da sua empresa, um processo que vocês executam, é, que está dentro do Intor, é claro, né, ou dentro do sistema, ele pode ser criado é, de maneira personalizada. Tá? Mas, por padrão, vão cerca de 500 regras já para vocês. Ah, eu tenho mais uma pergunta da e Cristina. Ela, ela pergunta: temos três empresas com MyAudit. Ele analisa por empresa ou a soma das três? Pois não temos, pois temos apenas um estoque físico. Então, aí depende de como é o banco de dados dessa empresa. Por exemplo, se cada, se cada empresa tem um banco de dados separado, aí tem que ser três MyAudits diferentes. Se for um banco de dados só, como por exemplo for filial, ou até, pode ser até empresa do mesmo grupo, mas está cadastrado como se fosse uma filial dentro do Intor, aí é um audit só. Aí quando a gente pesquisar uma regra aqui, geralmente todas elas vêm com um campo assim, de filial ou de empresa ali na primeira coluna, e aí a gente consegue saber de qual filial é aquela, aquela empresa ou aquela, aquele erro, aquela movimentação. E aí, tem como a gente separar isso aqui dentro do MyAudit. Então, para cada regra, eu consigo é, separar. Né? Então, por exemplo, aqui aqui não tem, mas supondo que aqui tivesse a coluna de filial, eu consigo duplicar essa regra e criar uma para cada filial. Então, filial 1, filial 2, filial 3, se tiver dentro do mesmo banco de dados. Se for banco de dados diferente, aí são três MyAudits diferentes. A gente precisa instalar por banco de dados. eu tenho mais uma pergunta da Cláudia, que ela Sim. pergunta em qual período em que o módulo free irá funcionar, e se você tem algum custo aproximado de ferramenta ou de consultoria, ou se isso é, é cada caso é um caso, enfim, como que vocês trabalham isso. É, a consultoria, é o, o valor é com o setor comercial, a partir de consultoria, mas o período de demonstração do MyAudit é de sete dias. É feita uma apresentação e ele fica disponível para o cliente durante sete dias para ele avaliar e analisar. É feita uma, uma apresentação junto com o cliente, né? Se tiver um consultor próximo ao cliente, essa demonstração às vezes pode até ser feita de maneira presencial, mas geralmente é feita de maneira remota. A gente faz uma abertura, uma apresentação, explica toda a ferramenta para o cliente e ela fica disponível ali durante sete dias para o cliente, de cinco a sete dias. E é, agora a questão de valor é com o setor comercial da sua região. Aí você tem que procurar a franquia ou o comercial da sua região que eles vão passar os valores para vocês, tá? Mas olha, certeza que o valor é muito barato em relação ao, ao benefício que a ferramenta traz. Pode ver que é uma consultoria muito barata pelo benefício que a ferramenta traz. Ok, então Marcos queria agradecer pela disponibilidade. Acho que foi bem claro, foi bem bacana o conteúdo. Queria avisar também aos participantes que a gente vai estar encaminhando essa apresentação amanhã. É, até amanhã, na verdade, por e-mail. Provavelmente a gente entra em contato para ver se vocês ficaram com alguma dúvida também. E, Marcos, ah, se você quiser encerrar também, fica à vontade. E mais uma vez, obrigado pela participação. Eu que agradeço aí, mais uma vez estar aqui junto com vocês. E também me coloca à disposição aí para estar tá, é, auxiliando, esclarecendo qualquer dúvida aí que vocês tiverem, tá bom? Um abraço, tchau, tchau. Um abraço, tchau.